Fala galera, sejam bem-vindos ao meu canal, eu sou o Souza e tô aqui de volta com mais vídeozinho pra vocês. Dessa vez eu vou aqui com o Deathslinger, o último killer que lançou, tá bom? O mais novo killer do Dead by Daylight, ele já lançou tem um mês por aí. E eu tenho jogado muito com ele nas minhas livezinhas, tá bom? Pra quem acompanha lá sabe que eu evolui bastante a minha gameplay com ele. Tô jogando bem melhor e mantenho uma build bem interessante pra ele. Tá bom? O poder dele consiste em eu ter essa arma aí e eu consigo... Eu não dou um tiro com uma bala. Eu dou um tiro tipo com um arpão e eu consigo puxar o Survivor até mim, tá ligado? E é esse que ele é muito, muito chato de enfrentar, mano. Se o cara sabe jogar bem com ele, ele é insuportável, velho. E eu tô aqui com essa build, que é a buildzinha aí que eu gosto muito de usar com ele, tá bom? Não é a única que eu uso com ele, mas é uma das que eu montei que funciona muito bem pra mim, muito boa de usar. E ela consiste no Barbecue e Chili. Toda vez que engancho o Survivor, eu vejo quem tá pelo menos 40 metros de mim por 4 segundos e ganho 25% de stack a cada Survivor diferente que engancho. Num total de 100%, então eu consigo dobro de bridge points e uma vantagem muito boa na gameplay. Aqui eu vou com o Thrilling Tremors, que quando eu pego um Survivor no colo, todos os geradores são bloqueados por 16 segundos, exceto os que estão sendo feitos. E eles ficam, os geradores que são bloqueados, eles ficam brancos pra mim. Então o gerador que não fica branco pra mim, eu sei que tem gente. Então é muito bom pra posicionamento esse perk, ele funciona muito bem, de verdade, mano. Aqui eu vou com o Shadowborn pra aumentar o meu campo de visão. Como eu também jogo muito COD e esse killer tem uma arma, eu miro com a arma e atiro, eu acho muito bom ter um fovzinho maior. É muito gostosinho de usar, eu lembro um pouquinho o COD, então eu gosto muito de usar um Shadowbornzinho nele, velho. E aqui eu vou com o Save the Bear Forest, que é um perk que funciona muito bem nele. É o seguinte, a cada hit que eu dou, eu consigo uma stack, num total de 8 stacks. E a cada stack que eu vou ganhando, eu consigo recarregar mais rápido depois que eu dou hit a alguém, tá ligado? Então com ele é muito interessante, mano. Porque eu bato no cara, vamos supor que eu tô com as 8 stacks, eu bato no cara e recargo muito rápido, ele não vai esperar isso, então eu já miro e atiro nele. Bato, pum, miro e atiro, tá ligado? O cara nunca vai esperar isso, então funciona super bem, de verdade, mano. Caso eu bata na obsessão, eu perco 2 dessas stacks, então é só ignorar a obsessão que dá bom. Aqui eu vou com o Warden's Key, que pra mim é o melhor addon dele, que eu tenho um tiro só. Quando eu dou um tiro, eu tenho que sempre recarregar minha arma pra poder conseguir dar mais um tiro, tá ligado? E esse addon faz com que eu recarregue mais rápido, então é muito bom, porque ele recarrega um pouco lerdo, e esse addon faz com que seja muito mais rápido. E aqui eu vou com o Team All You Can, que quando eu erro um tiro, caso eu erre o tiro, né, eu tenho um cooldown menor. Então, tipo, quando ele erra o tiro, ele tem um, tipo, ele tem um cooldownzinho, não consegue fazer nada enquanto tá nesse cooldown, e esse negócio aí faz com que quase não tenha cooldown nenhum, tá ligado? Então... é uma delícia usar esses dois addons juntos, eles são muito bons de verdade, mano. E então é isso, gente. Bora pras partidas. Ok, bora lá. Bora lá, velho. Mapinha da Spirit aqui, um dos mapas que eu menos gosto, pra ser sincero com vocês. Mas aí a nossa sorte tá em dia, tá ligado? Acabou caindo ele. Ok, tem gente aqui, beleza. Achamos alguém bem rápido, isso é bem importante no início, velho. Tu conseguiu achar alguém bem rápido, beleza. Já baitamos ele aqui, é bom sempre tu primeiro... nossa, tu primeiro dá o hit e depois o tiro, tá ligado? A não ser que o cara esteja no looping que tu vai ficar muito tempo com ele, mas tu poder dar o... ok, vamos quebrar aqui já, velho. Ele camperou a parte de bobeira, achou que eu não ia quebrar. Geralmente o Deathlinger faz uns mais play meio estranhos, né? Agora eu só saí quebrando e foi, disse. Ah, aqui eu não vou nem... é, aqui eu vou... ah, aqui não tem parede, tem? Ah, não tem parede, ok. Ele cai então, velho. Achei que ia ter parede, por isso que eu tentei atirar nele ali, mas eu sabia que poderia dar errado, e deu mesmo, tá ligado? Mas nem tinha parede, então tá suave. Bom, agora os geradores vão bloquear, porque a gente pegou o cara, né? Então a gente vai saber onde tem gente. Bom, por enquanto ninguém ainda. Não tô vendo nenhum gerador que não esteja bloqueado. Tá, tem gente naquele lá e tem um cara aqui, beleza. Não sei se eu vou nesse cara ou se eu vou... ah, eu vou nesse cara, ele tá dando mole aqui, velho. Tá dando mole aqui na T-Wall, mano. Pulou? Sabia. Sabia que ela ia pular, mano, era bem óbvio. Ela não vai olhar pra mim, ela não vai voltar, é. Vamos subir aqui então, aqui a gente pega ela easy, velho. Beleza, amiguinha, só vem, mano. Beleza, já caiu, mano, perfeito, velho. Ok, agora são menos 3 fazendo gerador, isso é fato. Algum gerador eu vou tomar provavelmente, porque o Deathlinger não tem esse controle de mapa, tá ligado? Até eu chegar lá já acabou, ó. É, então vamos tomar talvez 2 geradores. Talvez a gente tome 2, o cara já no outro gerador, meu Deus, foi bem rápido, velho. Não, acho que não, não sei agora. Foi ele que salvou, será? Tem um cara lá naquele gerador. Não sei se o cara tá lá ainda ou se ele foi ele que salvou o buguei, mas enfim. Tem um cara aqui, é nele que a gente vai, velho. Só bora. Ó. Perfeito. Vamos andar pra frente, né? Pra ele não deixar ele... ele é obsessão, será? Não faço ideia. Ah, ele é obsessão aqui. Então não vamos nele.
Deixa ele irritado mesmo, agora ele vai ter que se remendar os caras e tudo. Agora vamos voltar nos caras que não são nossa obsessão, porque nosso foco aqui é pegar as 8 stacks, velho. Então vem. Então vem, amiguinha. Já deu mole ali, só vai, velho. Só vamos. Ela tá machucada, não. Ela tá rilada, né? Ela tá rilada. Beleza, é isso. Era ela que eu queria mesmo. Só bora então, mano. Recarrega aqui essa pemba. Ó, correu pra lá. Pegamos aqui já, é perfeito, mano. Ah, ela vai conseguir, que triste. Eu vou até cancelar logo. Como ela tá machucada, não tem por que eu querer aplicar o mend nela, até porque meu objetivo agora é pegar ela. Ah, achei que ela ia pra esquerda, ela continuou na direita, velho. Achei que ela não ia continuar reto, porque se ela continuar reto eu pegava ela. Só que ela continua lenda viva, velho. Que tem gente aqui nesse gerador. Talvez a gente desista dela um pouquinho, velho. Eu não sei, depende pra onde ela foi. Deixa eu ver, ela tá pra cá? Ela tá pra cá, mano. Vai pra cheque agora, né? É. A cheque é um problema, não vamos ficar nela não. Vamos ficar nela não, porque já vão acabar aqui, eu sabia. Ok, puxa ela aqui, mano. Vou tentar derrubar esse cara aqui. É, ele vai cair agora. Ah, ele tem Sprint Boost. Então foi até bom, sabia? Porque ele é obsessão, então tá só. Vou fingir que vou pegar, ver se ele vai voltar com a lanterna. Não, ok. Então vou pegar lá mesmo, vou enganchar ela por aqui, velho. Porque o gerador feito, eu nem lembrava que ele bloqueava o gerador feito, mas ok, velho. Beleza, amiguinha. Agora vamos saber onde tem gerador. Tá, tem gente naquele gerador ali, tem um cara aqui agora. A mina entrou no armário ali. Tá, provavelmente é o Quentin que tá aqui, né? Que ele é o da lanterninha. Tá, acabaram aqui também, já faltam só dois geradores. Meu Deus do céu, e ó que a gente tá jogando super bem, velho. Mesmo assim tomando gerador a rodo. Mas ok. Nossa, isso não pegou, velho. Nem ferrando. Tenta. Nossa, quase, velho. Ia ser lindo se eu pego, hein. Ia ser lindo, velho. E aí, ninguém, volta aqui, tá achando o quê? Que é festa? Beleza, toma esse dizinho, beleza? 5 stacks já. Agora, vamos voltar lá no gancho, mano. Vamos derrubar a mina que foi salva, caso a obsessão tenha sido... Que tenha salvado ela. Mas eu espero que não. Mas se for obsessão... É, foi obsessão, né? Ok, mas ele tem meio que tá preso aqui, né? Então eu vou nele mesmo. Ele tentou desviar, mas aí... Perdeu 2 stacks só, depois a gente vai ficar ignorando ele. É só agora pra poder pegar a stack do barbecue, tá ligado? E conseguir meus pontinhos na vida. Fechou, mano. Beleza, amiguinho. Perfeito, mano. Agora estão lá se rilando, ó. Eu peguei ele, mas já não tava no cooldown ainda do Trilling Tremors, velho. Agora a gente vai naqueles caras que estão lá. Eles vão ficar lá se rilando, provavelmente. A gente faz a bagunça lá, velho. Só bora, mano. Cadê esse... Tá, ele se rilou. Beleza. Eu até gosto quando rila. Que é mais stack pra mim. São 2 hits ao invés de 1, né? Tá, eles estão ali, ó. Já tô vendo, já. Estão ali parado? Não. Opa, tem um cara aqui. Beleza. É você que eu quero. Agora ninguém vai ser uma obsessão, porque a obsessão tá no gancho, então tá suave. Beleza, amiguinho. Aqui ele já tomou rapidão. Tiro rápido. Não tem nenhuma possibilidade de fugir desse tiro, velho. Foi muito rápido. PayPal. Mirou e atirou, velho. Não tem como, mano. Beleza. Agora vou enganchar ele no mesmo gancho, velho. Vou tentar até um déjà vu aqui, mas é a vida. Beleza. Ó, bloqueamos o gerador. Deixa eu ver se tem gente no gerador. Não, ninguém gerador nenhum. Eles estão lá se rilando e o outro tá ali por perto pra salvar ele. Beleza. A gente tem visão total do jogo. A gente sabe exatamente o que os caras estão fazendo, onde eles estão. Então isso é bem importante de saber, tá ligado? Eles estão aqui se rilando, vamos correr neles, cadê? Vamos ficar por aqui? É, ficaram por aqui, eles estão aqui ainda. Ok, eu quase atirei, mas eu não atirei. Beleza, amiguinha, vem cá. Sabia que ela ia pular, mas ali ela tomava o hit de qualquer jeito, o tiro. Ok, no Quentin a gente não vai nem ferrando, poderia até derrubar só ele pra ganhar tempo, mas ele é obsessão, então a gente não quer perder stack agora, né, velho? Não queremos, mano. Tá, eu acredito que ela tenha corrido pra cá de volta, o que é bem burro se ela fizer isso. Não, ela não fez isso não, né? Olha, subestimei a Clau, mano. Opa. Subestimei não, ela fez o pior ainda. Ela fez pior ainda, que foi voltar, velho. Ninguém merece, mano, mas ok, velho. A lenda viva, mano. Beleza, amiguinha. Botar ela aqui, very nice, velho. Tá, o cara tá lá no gerador. É, acabou. Nossa, tinha que ter esperado o cooldown, mas eu acho que ia demorar um pouco mais pelo cooldown do Trilling Tremors, então... Prefiro não. Já tô aqui no gerador mesmo, já vi o cara no barbecue. O barbecue serve pela mesma função, basicamente. Só que é só saber a localização, né? Ele pelo menos bloqueia o bagulho, mas enfim, vai. O cara correu pra cá, ele deve estar aqui por fora. Entrou em algum armário, sei lá. Deixa eu fingir que vou abrir o outro. Ai, meu Deus! Santa Pemba! Nossa, que otaríssima, velho. Ah, mano, meu Deus, velho. Meu Deus, eu não tô bem, eu não tô bem, velho. Meu Deus, eu tenho certeza que vocês tomaram susto, tá bom? Não é porque eu tô de killer que eu não posso tomar meu susto, não, tá bom? Isso aí é bullying, tá bom, velho? Nossa senhora, mano.
Caralho, velho, eu esperava, só que eu não sabia que ela ia sair, tá ligado? Eu pensei que ela poderia estar ali, mas eu não botei fé. Ela saiu do nada, eu tomei um susto, mano. Meu amigo, velho. Qual a necessidade? Bom, a gente tomou outro gerador, velho, mas ok. Conseguimos uma kill agora, essa aqui tá no gancho, ninguém veio salvar por algum motivo. Talvez pra rushar o gerador até, né, velho. Eu já vi que não tem ninguém gerador nenhum, eles vão estar aqui pelo caminho. É óbvio que eles vão estar por aqui, tá ligado? Não tem como eles não estarem aqui. Agora, aonde eles estão? I really don't know, man. Don't know, man. É, os caras sumiram, ok. Ai, lenda, velho. Ah, eles vão estar lá salvando, não é possível que eles não vão estar salvando, velho. Tá os dois aqui, beleza. Esse cara é obsessão, então eu não quero ele. Eu quero o cara que salvou ela. Cadê o cara que salvou ela? Bom, que a gente vem, a gente vai. Bom, é... Ah, pior que é ela, mano. Opa, é você mesmo, querido. É, foi ele que salvou, tenho certeza que foi ele, velho. Perfeito, então, mano. Já recarrega aqui, velho. Já entra aqui. Ele vai ficar por aqui, será? Não, seria bem burro da parte dele, né? Nossa, foi quase, hein, mano. Foi quase. Se ele não taca, ele tava morto, velho. Dá pra muito matar ele aqui. Ele correu pra cá, pode crer. Talvez depois eu puxar ele por aqui, ó. Ele vai correr ali agora. Tá, que ele tá morto. Tá, pera. Do nada o Quentin? Do nada o Quentin, velho. A lenda. Eita, pemba. Aqui eu errei o tiro. Eu sou uma lenda. Calma que dá pra pegar ele de buenas, velho. O que ele tá fazendo, velho? Que ele tá fazendo, mano? O cara é legend, velho. Preciso nem gastar o tiro nele. Perfeito, velho. Nossa, eu achei que eu tava indo no Shiva, eu tava indo no Quint, velho. What the fuck, mano? O cara brotou do nada, mas como ele já tava machucado, perder suas stacks faz quase diferença. Só duas stacks faz quase diferença nenhuma, tá ligado? Então tá suave. Beleza, não tem ninguém gerador nenhum. Só que o cara tá lá por perto, velho. Viu como é que esse break me ajuda muito, velho? Eu sei que não tinha ninguém gerador, tá ligado? Porque às vezes o cara usa o gerador pra poder se esconder do barbecue. Então eu nunca sei se ele tá atrás do gerador de fato ou não, tá ligado? E esse perk me ajuda com isso. Então o combo dele com o barbecue é sensacional, velho. Eu tava usando o pop até então com ele, mas nem precisa do pop se eu tiver usando esse perk, tá ligado? Até porque ele é um killer lento. É que nem usar pop na Hunters. O pessoal não usa, pelo menos o pessoal que é main Hunter não usa pop nela. Então por que que usaria no Deathling se ele é basicamente a mesma mecânica, tá ligado? Ih, mano, precisa até cortar o vídeo, velho. What the fuck, mano? Aí finalmente achou alguém, beleza, amiguinha. Perfeito, velho. Os caras estão aqui no gerador. Vamos já, ele veio aqui salvar na lanterna, né? Pode crer. Ah, se ele virou na mesma hora, velho. Só conseguiu por causa do Sprint Bush, mano. Beleza. Dei o bagulho nele pra deixar ele machucado já, velho. E tendo que se remendar também. Eu já vi o Steve, ele sabe que eu vi, né? Sabe que eu vi. Então, beleza, a gente vai dar só um. Aqui, ele vai dar a volta por aqui, provavelmente sim. Exato, perfeito. Que ele pulou aqui, mas será que vai pular de novo? Nossa, eu poderia muito ter acertado ele aqui, mas ok, aqui ele tá morto. Beleza. Agora que a gente vai derrubar, perfeito. Agora vamos voltar nessa mina aqui, vamos enganchar ela. Porque ela tá quase rilada, tá ligado? E o Steve, ele vai demorar um pouco mais pra conseguir rilar, caso ele venha rilar alguém. Ele deve fim, né, velho? É a lógica que ele vem rilar o cara, não é possível, tá ligado? Mas ok, velho. Beleza, engancha ela aqui. Se ele não vem rilar, é GG, mano. Até porque ele tá tendo que se remendar, né, velho? Ele tá remendado ainda. Não sei se ele vai vir ou não. Mas ok, velho. Meu Deus do céu, uma lenda viva, mano. Uma lenda viva, velho. Ninguém, velho. Provavelmente eles estão em SWF, então. Ele deve ter avisado que ele tava com o Unbreakable. Só que ele levantou bem na hora que eu cheguei nele, velho. Muito bom, mano. Ok, mano. Ele já morre também, né? Pode crer, velho. Agora o outro... Não... Ah, a Hatch tá aqui, pô. Eu vi. Tá aqui dentro. É, tá aqui. Nossa, eu nunca vi ela nascendo aqui, velho. Que viagem. Só ficar aqui. Será que ele vai querer se matar vindo pegar? Não, vai não, né? Ele sabe que tá aqui a Hatch. Ele sabe, pô. Ok. Ativou a adrenalina dele. Provavelmente, então, ele tá em algum portão, sabia? Pode ser que ele esteja em algum portão. Vamos tentar voar no portão, mano. Mas não sei se vai dar tempo, velho. Ok, aqui o cara não tá. Ele pode estar naquele lá, velho. Seria uma play bem... Olha, ele tá lá mesmo. Seria uma play bem esperta. Olha que ele tava mesmo. Nossa senhora, eu não vou conseguir chegar, velho. Não tô crendo. Chegar bem perto dele, que aqui é GG pra ele, mano. Ah, GGzaço, o Save the Best que salvou minha vida, talvez, velho. Talvez o Save the Best que tenha... Minha vida não, né? Salvou a vida do cara. Quer dizer, matou o cara o Save the Best, velho. Até buguei, mano. Perfeito, velho. Fico com muito medo de errar o tiro, porque se eu erro o tiro eu tomava. Então eu preferi chegar mais perto e aí sim atirar, tá ligado? Até porque eu fiquei com medo de não dar range também. Mas deu tudo certo, mano. Partidaça, velho. GGzão, mano. O
Ok, bora lá. Bora lá, velho. Mapinha próprio dele, velho. Que delicinha, mano. Que delicinha, velho. O mapinha dele é interessante pra ele. Tem uns lugares que são interessantes pra ele. Tipo, aqui em cima, tá ligado? Ali em cima e tal. Esse mapa foi meio que feito pra ele também, tá ligado? Tipo, pensado nele, velho. É, os mapas dos killers geralmente são pensados no killer, né, velho? Nossa, foi muito quase. Pena que ela tinha Sprint Burst, senão eu tinha pego ela, velho. Ok, mano. Foi quase. Se tivesse atirado um pouquinho mais pra frente, eu tinha pego, velho. Tristeza, mano. Mas ok. Aqui não chega, não, né? É, não chega. Foi certinho nela, mas não chega. Ok. Aqui vamos dar um hitzinho normal mesmo. Eu já vi que tem alguém destruindo top, então pelo menos tem três pessoas aqui. Nenhuma das três foi no gerador, então tá tranquilo. Ok, o que ele tá fazendo? Eu não sei. Eu não vou perder meu tempo batendo nele. Eu vou sim nela. Que ele vai querer talvez me seguir. Não, ele não me seguiu. Ok. Ele correu pra minha direção, mas não ficou me seguindo depois. Quando eu sou louco assim com o que eu fico seguindo ele depois até ele me querer, velho. Eu fico pito, mas ok. Tá, eu vi que aquele dia que podia estar com lanterna, então eu fiquei com medo dele estar por aqui, mas ok, a gente pega a parede. Não tem nenhuma chance dele fazer nada, beleza. Pegando ela, a gente vai saber onde tem gente em gerador. Tá, não tem ninguém em gerador nenhum. What the fuck? Pera aí, não é possível. Tô vendo errado. Pô, tem gente aqui, velho. Ah, tá, não tem ninguém. Ah, tá, tem gente no gerador lá sim, mas eu vou. A lenda, velho. Nossa, eu poderia ter pego ele, hein, mano. Não, acho que não teria pego. Seria muito, tipo, muito... Nossa, eu esbarrei um bagulho e achei que eu tinha esbarrado é nele, velho. Eu vou quebrar essa paredinha aqui. Porque esse loop aqui é bem chatinho, então... Prefiro quebrar logo. E agora sim, vamos correr pra lá. Vamos ser o menos trifão gerador. Ok, eu vou vir no Jake. Eu não vou vir na Nia, não. Porque o Jake eu sei que não é obsessão. A Nia pode ser. E o Jake também tá machucado, né? Então, pegamos. Nice, velho. Só bora, mano. Espero que ele não consiga se prender ali. Pô, ele conseguiu, mano. Que tristeza, velho. Mas ok, pelo menos eu consegui fazer com que ele ficasse mais perto de mim, né? Tá, acho que eu não vou nele, eu vou nesse cara que tá aqui. Não, ele não tá. Era a Nia que tava ali então, beleza. Tentar dar uma volta aqui bem doida nele. Pode ser que eu pegue ele de surpresa por aqui assim. Não, o cara sumiu mesmo, velho. A lenda, mano. Nossa, velho, aquele bigulhinho conseguiu prender o meu bagulho. Não tô acreditando, velho. Que tristeza, mano. Mas ok, vai. Eles salvaram a mina lá já, obviamente, né, velho. Tem alguém ali, será? Acho que não. Acho que a Nia que tava ali, não tá mais não. Nossa, que perfeito, velho. Que tiro perfeito, que lindo, mano. Só bora, velho. Vem cá, amiguinha, beleza. Ah, ela era obsessão. Que tristeza, velho. Eu fui olhar meu stack subindo, ela foi e desceu. Eu fiquei muito triste, mano. Tá, definitivamente não é a única que tá aqui. Tá, Sprint Burst. Nossa, foi muito quase, velho. Sprint Burst contra ele é bem insuportável, velho. Na moralzinha, é bem insuportável Sprint Burst. Beleza, pegamos ela. Só que ela vai conseguir se prender, provavelmente, nesses matos aqui. Não, não conseguiu. Perfeito, velho. Só bora, mano. Agora recarrega essa pemba aqui, velho. Complicado é que ele foi pensado no, nesse killer, só que em alguns lugares não, né? Porque aqui tem muita virada, não consigo ver onde o cara tá, tá ligado? Beleza, aqui foi nice, velho. Só bora, é aqui, aqui ela tá morta, nice. Perfeito, velho. E não é obsessão, então tá tranquilo. Agora sim, eu vou pegar ela e vamos bloquear os geradores, caso algum gerador que esteja muito avançado estivesse sendo feito. Deixa eu ver, tá, aquele lá tava sendo feito, beleza. É, aquele lá também vão acabar e até mais um acabando lá. Essa aqui vai ser complicada, hein, velho. Essa parte daqui vai ser complicada, mano. Ah, o cara desceu, que perfeito, velho. Tentar pegar o pixel dele aqui. Não, a carroça não deixa passar o tiro. Mas ok. Ele não vai vir pra cá. Ah, ele veio sim pra cá. Ele veio sim pra cá, velho. Agora onde... Tá, tá, ele correu pra lá, pode crer. Aqui não chega nem ferrando, velho. É, o cacto não deixou, velho. Vão tá vindo salvar ela aqui provavelmente, né? Agora, pela lógica do game, eles vão tá vindo salvar ela. Não, pior que não. Lá, tem gente aqui em cima. Ah, tá, tá, tá geral pra cá, beleza, é isso. Eu vou na Nia aqui, velho. Eu vou fazer com que ela me stune mesmo, só que ela vai ficar machucada. Pra eu não perder minha stack, agora eu vou vir nessa clareira que tá correndo aqui, ó. Que era ela que eu queria ir, mas eu queria deixar a Nia machucada de algum jeito. Beleza. Nossa, quase pegou ele, velho. Ela não vai conseguir salvar ela, beleza. Tá, agora eu vou pegar ela pra deixar o cara salvar mesmo, porque eu não quero que essa mina entre no struggle agora. Porque, né, todo mundo em volta do gancho, vão salvar. Ele vai ter que salvar, ele não vai salvar, mano. What the fuck, velho. Ele deixou não estar no struggle, não faz sentido, velho. Não faz nenhum sentido o que ele fez, mano, mas ok, velho. Ele quis me ferrar, mas ele me ajudou, na verdade. Porque aí ele fez a mina estar no struggle, tá ligado? Se eu quiser ganhar o game, é só ir nela agora, mas a gente não vai fazer isso. Fechou, fechou. Agora os caras estão aqui dentro, velho. Tá, eles correram pra cá, vamos só seguir. Tá, não acabaram ali, velho. Que delícia, mano. Eu só tô vendo um rastro pequenininho, velho. Eu tô vendo o resto que não presta, mano. Tá, ninguém ali, velho. Que estranho, velho. Onde é que eles estão? Eu vi que eles estavam pra cá também, querendo... Ai, eles acabaram aquele gerador ali, pode crer, velho. Pode pá, mano.
Tá, provavelmente ela vai... Nossa, não pegou isso nela, velho. Tá, eu quero sair daqui pra poderem salvar ela, coitada, mano. Mas eu sei que tá todo mundo em volta, tá ligado? Então não tem por que eu sair. Eu saí de perto, tá ligado? Aí, salvar ela, beleza. Nossa, quase que eu acertei, hein. Pegou, nice. É isso, velho. Ah! What? Eu nunca vi isso acontecer, velho. Eu nunca vi isso acontecer, mano. Caralho, velho. A única que ficou aqui é a obsessão, velho. É a lenda, né, mano? Só que eu não vou nela, velho. Eu quero ir nos caras que correram pra cá. Yep. Perfeito, é ele que não tá machucado. Era ele que eu queria mesmo. Nice, velho. Só bora, mano. Agora ele vai querer correr muito pra longe. Querer pegar a distância de mim, tá ligado? Nossa senhora. Tentei pegar ele antes de virar, só que eu virei um pouquinho o mouse mais pra direita. Aí me ferrou. Mas a vida tem dessas, né, velho? Ok. Ele correu pra cá. Tá vendo? Tem muita parede, não tem como eu atirar nele, velho. Porque tem muita parede. Tem vários lugares pra ele ir, tá ligado? Nossa, não pegou isso nele, velho. Que tristeza. Mas aqui, aqui não passa o tiro, então tá suave. Só bora, mano. O cara correu longe pra caralho pra lá, mano. É, eles vão querer naquele gerador ali, né? Ele sempre pega a distância. Ele manda bem contra o Death, porque ele sempre pega a distância. A linha aqui tá morta, velho. Porque aqui não tem nada. Ah, tem uma porta ali em cima, velho. What the fuck? Por que ela correu pra ali, velho? Não entendi nada, mas ok. Que acabaram mais um gerador pra lá, velho. Agora bloqueamos todos os outros geradores por alguns segundos, então tá suave. Que essa mina aqui já morre. Eu queria o Jake, velho. O Jake, ele correu pra cá. Só que eu não sei mais pra onde ele foi, velho. I really don't know, man. I really don't know. Tá, eu tô vendo só o corvo aqui. Opa, tem... Ah, não. Sempre acho que esse corvo aqui é um survival, mas nunca é, velho. A lenda, né, mano? A lenda viva, mas ok, velho. Que a Nia tá correndo pra cá, né? Ela que a gente vai agora também. Acho que ela tá capaz, já conseguimos atirar nela. Perfeito, velho. Que ela atacou o parede sem mais nem menos. Beleza. Agora vamos dar a volta por aqui, que provavelmente ela não vai voltar pra direita, não. Então tá suave. Nossa, quase que isso pegou, velho. Meu Deus do céu, mano. Ah, ela vai pular ali. Nossa, não pegou isso também, velho. A linda, mano. Ah, como é que não tá pegando esse tiro? Agora pegou. Agora foi calculagem, mano. Ah, olha isso, velho. Ela conseguiu se prender esse bagulhinho aqui. Esses bagulhinhos são muito ridículos, velho. É o counter dele, mano. Esse bagulhinho aqui, velho. A linda, mano. Ok, amiguinha. Agora sim, velho. Só bora, mano. Vem, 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 vem. Perfeito, mano. Perdemos as stacks, mas a vida tem dessa, né, velho? Vamos ver se tinha alguém gerador. Não. Sorte a dele que não, né? Acho que é o gerador branco, pode crer. Barbecue também não tô vendo ele. O cara se escondeu bem. O cara se escondeu bem. Agora, onde ele tá? Eu não... Opa. Eu te ouvi, neguinho. Eu te ouvi, velho. Não tem como, velho. Não tem como. Eu te ouvi, mano. É GG pra você, velho. Que delícia, mano. Nossa, quase que eu pego ele, velho. Tentar subir por aqui, vai. Olha, ele pulou ali mesmo. Nossa, não passa dessa cerquinha aqui, velho. A gente mandou muito bem na jogada agora, mano. Só que ele conseguiu pular porque a cerquinha ele não passava o tiro, velho. Que tristeza, mano. Era muito pra passar, mas ok. Agora vai correr reto pra cá, né? E aqui é GG pra ele, mano. Só vem, amiguinho. Só vem, amiguinho. GG's, velho. Então tá aí, gente, as partidinhas com o Deathslinger, tá bom? Espero de verdade que vocês tenham gostado, velho. Foram duas partidas deliciosas de jogar. Muito boa, já jogamos super bem com ele. Montei uma build aqui bem interessante, que eu recomendo vocês usarem, que essa build é muito delícia de usar. Não sei se é a melhor build pra ele, tem builds até que pode ser melhor pra ele. Mas essa build é uma delicinha de usar e se vocês quiserem usar, recomendo, que é muito boa, de verdade, mano. Fechou? Fico por aqui, eu vou pedir pra você avaliar o vídeo, me deixar um comentário e se inscrever no canal se não for inscrito, beleza? Eu vejo vocês no próximo vídeo. Um abraço.